Ia fulang otubro tinang nei, mina ia kampung bayu undang marang. Presidente Autoridade Nacional Petróleo e Minerais, Florentino Soares Ferreira Teten, ela deitou na Fulantolo, mina e a campo um baio undan semaran, non é se for ameaça bot, ba Estado Timor-Leste, lili o desenvolvimento país nenian, ba futuro. Tamba durante ne, Estado grande deit receita russi fundo petrolífero, roditau e orçamento geral Estado tinantinan, atu halo desenvolvimento na sao nenian. Ita durante ne produs de tu se campo rua ne kala campo bai undan hukitan kitan para teona ia 2005 agora bai undan atu para hetina ne ne se ita la esforzu ta ta se la belhe tan tan receita susi petróleo ta bocera tene kata petróleo ma kitania a fonte da receita única ia país atu bele sustenta itania construção estado ita ia a fundo petróleo ta por volta de 19 20 bilhões Kuluk ita quase contribui-se vai undan né quase basic 30 bilhões. Então, ita gasta tia por volta de 12 bilhões ita se restante susi a receita ser né ia fundo petróleo. Ita la bele para de tener tamba ita necessidade boa e ita ia futuro boa ser nota. Então, ita nem esforço nem mesmo ca ANPM, Halo, a tudar investor ser mai. Florentino explica, ba oin Estado Timor-Leste tem que cuidado de dia que rode zera o san fundo petrolífero, tamba campo ida nebe mak produz mina sem maran une receita ho se fundo petrolífero sem menos. Tem que cuidado, tamba ita ya banco, ita ya campo ida de, tem que buka tang campo selo nebe mak produz. Se la produz ita lahe tamo sang, estudo de ita lahe tamo sang, exploração de ita lahe tamo sang. Durante ne, mina ia campo bai undan, contribui ona receita ba Estado Timor-Leste quase bilhão tolo nulum. Agustín da Costa, Tito Silva, GMN.